o feedback da incubadora em si é muito bom, dos alunos, do trabalho dos alunos. Com relação ao nosso trabalho conjunto, o fluxo é muito bom, os resultados a gente consegue ver bastante rápido, né, de toda essa colaboração. A palestra hoje a gente falou um pouquinho de como a gente faz inovação lá nos Estados Unidos e faz inovação aqui no Brasil, para tentar desmistificar que não existe empreendedorismo aqui no Brasil e que não tem como fazer aqui, que é mentira, tem como fazer sim, devemos fazer. Então a ideia foi trazer esse viés empreendedor aqui para isso. All right, so through our collaboration with Laís, we discovered the capacity of Laís to identify problems in Brazil, and I think we as a Concrex have a responsibility to collaborate with Laís to turn these problems they identified and help their students to create products that could actually drive change in Brazil and help solve these problems.